um jeitão da Silvia. E aí, eu comi hoje. Olha, Milena. Olha, Milena, dá chato o vídeo. Você que tá bem, né? O cara vem comprar a massa, Miquel já... Era na hora. Na hora. Aquele caldo de cana. Na hora. Eita. Vamos lá, mano. Gosta. Vamos levar só meio quilo. E o preço hoje, Miquel, tá quanto, hein? R$7 o quilo. Naquele tempo que eu filmei era 6. Esse aqui é a goma de tapioca. Tudo 7, né? É tudo 7. E o coco ralado é 5 agora. É mais coco também. Coco ralado agora? Bem ralado pra dar trabalho. Bem ralado, tem inteira ali na frente. E a fuba também é 7? Não, a fuba é 6. R$6 a fuba. E o coco? O coco tem 4. 2% eu faço. A banca do Miquel fica aqui, bem na Feira da Seaga. Fica ali perto do mercado Frei Damião. Aqui, ó, dá pra galera. Esse aqui é o açougue, né? Que o pessoal fala, né? E esse aqui é de fazer bolo, é a massa puba. Faz o bolo, papa, cuscuz. Papa? A gente nunca fez papa, não. Desse aqui. É bom. Eu já fizemos papa alguma vez? É bom, só tem. Mas coloca leite. Leite, açúcar. Ei, porque você não pode leite. Pode, né? É, depois nós compramos qualquer coisa. Mas liga pra ver como é que faz. Pois vamos lá, Miquel. Valeu, viu? Valeu, sozinho, viu? Ó, já fiz umas compras, já comprei. Goma e 2 cocos. Foi-se embora R$11. Olha, caju, galera. Tá chegando o tempo do caju já. Esse caju tá bonito. Eu parando aqui. Cadê o nosso amigo? Olha lá aqui, olha. Isso aqui é cliente vagando amigo, lá na Mata dos Caibos. Só compra coisa aí, olha. Agora você tá sendo olha, filmado, viu? Tá sendo pronto. Vai ficar famoso agora. Tá famoso, né? É. Você também, você também. Eu fui lá semana passada. Lá no banco? Sexta, 8 dias. Fui pagar meu algum amigo. Olha, aqui tem o brócolis. Esse brócolis tá bem madurinho, mas nós vamos levar dele. Que é tudo orgânico. Batata. Ele até tem uma mudinha pra vender. Tudo orgânico aqui na banca, o nosso amigo. Dá pra fazer R$2 pra você agora. Olha, R$2 o broco. Tá, pô, tá de graça. Tá é dado. Agora se Deus quiser. Logo uns dois aí, que é. R$2 um mole. Essa batata doce é sua? Nós de lá mesmo. Ó, é as menorzinhas. Porque é novinha, acabou, né? Já acabou. Já acabou. A maior porra, né? É. Bacana mesmo. R$2. Já aqui tem cenoura. Tudo orgânico. A cenoura é quanto? Cenoura é... Ela passa dois. Bom, pega uma aí de cenoura, que essa. Tudo orgânico aqui. Esse aqui nós já tem em casa. Aí outras coisas nós vamos ver se a gente encontra na feira. Ó, gente, aí sempre a gente gosta de comprar na branca aqui de Oséia, da Mata dos Caibra, aqui de Garanhuns, viu? Ó, ele fica bem pertinho aqui onde vende abacaxi e essas coisas, aí é bem em conta. Ele tava me contando que ele chega cedo, aqui às 3 da manhã, é? 2 horas da manhã ele tá aqui já. Ó, Zé, obrigado, viu? Nada, meu filho. Fica com Deus. Tá, então a gente já comprou um bocado de coisa. Vamos ver se a gente compra mais algumas coisas aí. Compramos coisa que só ali é barato demais. Ó, galera, a gente já chegou em outra barraquinha aqui. Vamos comprar castanha. Comprei um saquinho de castanha desse.
Dá 150 gramas, 10 reais. Ô, Kessa, pega aqui um pacote de castanha desse pro pessoal ter noção na mão. Olha o tamanho que é, galera. O tamanho da minha 10 mão. Reais. E esses aqui maior. Esse aqui é quanto? É um. Um quilo, ó. Dá. É 35, né? Você falou? 70 reais. Ah, aqui. Ah, esses aqui. Tá. Esse é 35. E esse outro aqui. É 70. Ah, e Edmils Floriano. Sim mesmo, Edmils. E Oreste, né? Oreste tá ralado. Edmils lá de São Paulo e Oreste do Ceará que assiste os vídeos da gente. Olha, a castanha aqui quanto é? Quilo é 70, meio quilo 35. Aqui tem a rapadura. Essa daqui é a rapadura. Eu esqueci agora. É batida. Batida. Isso aqui, quando eu morava no sítio, eu fazia muito isso aqui, os rosarinhos de cuca. É, eu vou ficar com medo. A gente vai levar. Olha a uva, é prova. Doce que só. Boa. É quanto? R$2 pagando. Leva um pacotinho de uva. A dois? Uhum. Pronto. E Kessa aqui escolhendo um melão. A gente já comprou mamão. Melão é barato. R$2 o melão. A gente já comprou mamão. Vamos ver. R$2 por 5. Pode ser. A gente vai comprar 2 copos por 5. Cebola. Não tá caro, hein? Tá quanto a cebola? R$8. Não. Só pra saber o preço, que tava 13 semana passada. Baixou. Vou levar açafrão. Açafrão da terra. Ó, gente, chega em outra barraca. O couve é 50 centavos e a rúcula é o moi. R$2. Eita, cadê? R$2 o moinho de rúcula, galera. Ó. E aí, minha gente, acabamos de chegar da feira. Espero que vocês tenham gostado aí. Não deu pra me filmar mais coisa porque foi muita sacola, graças a Deus. O peso foi grande. O peso foi grande, rapaz. Eu comprei uma melancia e foram 3 palmas de banana. 3 palmas de banana e peso. Graças a Deus, né? Vamos agradecer a Deus. E hoje tava boa a coisa, né? Tava conseguindo achar bastante coisa assim, bem bom mesmo. Muito bom mesmo. É, vocês viram, eu já tinha feito um vídeo da feira mostrando que a gente comprou com R$50. Mas isso agora é mais na nossa rotina e pra atualizar vocês aí, beleza? É, um abraço aí, vou deixar meu abraço aí pra vocês, quem só vai deixar o abraço dela, que Deus abençoe cada um. É isso aí, gente, um abraço, fiquem todos com Deus, muito obrigada aí a quem acompanhou mais um vídeo, deixou aí seu like, seu comentário, compartilha aí pra gente bater aquela meta lá até final do ano de 5 mil inscritos. E obrigada a cada um que tá se inscrevendo também. Um abraço em todos vocês. Valeu, minha gente. Tchau, até o próximo vídeo. O próximo vídeo vai ser o vídeo do açaí, eu acredito. Eu não sei, só se tiver alguma mudança aí. Beleza? Mas mais tarde a gente vai provar o açaí. A gente vai gravar pra vocês e vamos postar também. Beleza? Um abraço, fiquem todos com Deus. Tchau e obrigado. Tchau, minha gente.